sou a Isabela. Hoje vou ensinar o ciclo da água. Sabias que a água nunca acaba? Ela está sempre a viajar. O sol aquece a água dos rios e do mar. Ela evapora e sobe para o céu em forma de vapor. Lá em cima, o vapor esfria e vira nuvem. Quando as nuvens ficam muito pesadas, chove! Isso é a precipitação! Mas quando faz muito frio, a água congela e vira gelo, granizo ou neve. A água volta para a terra, rios e lagos. E o ciclo recomeça. Aprender ciência é divertido, não é? Viram? A água nunca para. Até a próxima!